Gente, nesse vídeo eu vou falar um pouco sobre a questão da liberdade nos relacionamentos e o cuidado que você deve ter com a droga do seu celular, com as fotos, com os nudes, com as coisas para não vazar situações indesejadas da sua intimidade, né? E aí você se dá mal, não sabe o que fazer, ter que parar até na justiça, né? Por conta de que suas imagens foram vazadas até pelo próprio marido, pelo próprio namorado, por quem quer que seja, e a gente seja um pouco inteligente. Antes de eu começar o assunto, dá o seu joinha aqui, inscreve no canal e também aciona o sino de notificação, né? Se você quiser saber mais, me diga aí o que você achou desse vídeo logo escrevendo aqui. Viu? Seguinte, um casal se constitui como um casal onde a sua relação é saudável e duradoura, e existem vários, e o meu relacionamento é assim, uau, foda demais, e conheço vários relacionamentos de minhas clientes, de meus amigos, e enfim. Mas para que esse relacionamento se torne saudável e duradouro, é preciso primeiro uma construção, né? E isso começa lá no início do seu envolvimento, da sua relação. É claro, pode se transformar ao longo de todo o processo de convivência? Pode sim, porque o ser humano, ele se transforma, ele se modifica, né? Ao longo das suas experiências, das suas vivências também. Então um pode acrescentar o outro. Mas a questão mais importante e o que sobrevive uma relação é liberdade. Você precisa deixar o outro voar para ele voltar e nada de aprisionar. Obter o controle das coisas, né? Por exemplo, pegar a droga do celular, você gravou que você estava transando com o cara, ficar filmando, minha gente, pra quê? Ai, gente, como eu queria pegar cada um aí, ó, né? Que filmam, transando, mostrando o peito, mostrando a bunda, mostrando a pepeca, envia pro namorado, aí o paquerinho, o namorado espalha pelo WhatsApp, pros amigos todos, aí se dá mal, vai entrar em depressão, se mata, né? E não só acontece com as meninas, mas com as mulheres adultas também, que envolvida por toda essa questão de paixonite, inclusive eu falei disso no outro vídeo, se você não assistiu, clica aqui para ver, envolvidas emocionalmente, acaba deixando a pessoa fazer tudo, né? O cara fazer tudo. Então aí, filmou, quer filmar? Pode filmar, filme, mas apague na mesma hora na frente dele, ou veja ele apagando, né? Quer mandar uma foto? Manda ali, mas apaga a foto na hora. Celular pode ser roubado, alguém pode pegar, entrar na sua senha, enviar para grupos de amigos, e aí você vai se dar mal. Aí você vai ficar taxada como puta vagabunda. Ah, foi ela que aconteceu. Ah, ela que fez isso. Agora, com o homem, ninguém fala nada, né? Que o homem foi que fez isso. Ou aquilo, né? Tudo recai sobre a mulher. Então, cuidado, garotas e mulheres. Se preserve nessa situação, gente. Olha, eu sempre tomei cuidado nisso com todos os namorados que eu tive. Porque, pelo amor de Deus, eu morria de medo das coisas, das situações. E eu, por ser jornalista também, eu fiz várias matérias nesse sentido. É, e eu sei o quanto tem de processo na justiça relacionado a mulheres que terminam o casamento, aí vai processar o cara, o marido, o ex-marido, porque divulgou uma foto, o marido enciumado, porque às vezes rolou traição, acaba culpabilizando a mulher por tudo. Enfim, são dezenas de histórias. E se você não tomar cuidado na sua relação, você vai se dar mal. Porque não importa quanto tempo você tem, você pode ter 20, 30 anos de relacionamento, né? Se um dos dois ali ficou magoado com alguma coisa, pode rolar uma vingança. E essa vingança pode ser perigosa, tá? Pode ser uma exposição na mídia, pode ser matar, né? Ou fazer alguma coisa, violência. Enfim, várias questões, gente, e que precisamos ficar alerta sobre isso. Às vezes, a pessoa mais experiente até se dá mal, entendeu? Então, você acha que sabe tudo, você acha, ah, não, mando bem, não vai acontecer comigo, porque normalmente o ser humano fala isso, ah, não vai acontecer comigo não, eu confio nele, ou eu confio nela, não vai acontecer, mas acontece, tá bom? Então, para que seu relacionamento, na verdade, eu comecei falando de um assunto, emendei em outro que não tinha nada a ver, vixe, eu não sei nem mais como vai ser esse vídeo, mas vai ser de alguma coisa, né? Enfim, mas é isso, minha gente, eu falei sobre o quê? Eu nem sei mais o que eu falei no vídeo, minha gente. Enfim, é uma junção. Para você manter essa conexão firme, ter um relacionamento saudável e duradouro, tem que ter a liberdade primeiro e tomar cuidado com essa situação de se expor, de usar, né, a tecnologia para mostrar que você ama o que você não ama. Enfim, rolar esse jogo de amor e ódio,
que existe entre as pessoas, né? Então é isso. Gostou? Comenta. Tá passando por uma situação dessa? Meu bem, me explica aí. E olha, lembra de ver os últimos dois vídeos que eu publiquei no canal. Caso você não veja, é só clicar aqui, tá bom? E me segue nas redes sociais que tem vários conteúdos por lá. Beijo, leia a descrição do vídeo para você saber os cursos que eu tô oferecendo no mês de agosto, tá? E você vem participar e ser meu aluno. Beijo.